Em breve, unboxing do New 2DS XL. Me ouvam bem. Em breve, unboxing do New 2DS XL. Provavelmente em outubro. Esperem. É pra que eu acho que ninguém vai me assistir mesmo. Meu canal nem tem, sei lá, 5 inscritos. Mas, quem sabe com isso eu posso virar famoso. Preciso acabar com esse canal.